que antes era só a promessa para o povo de Israel. E hoje, né, a salvação estendeu para nós. Galileia dos gentios, veio para a nossa vida a salvação. Então, em Jesus Cristo, nós temos a salvação. Então, esse é o propósito de Deus, de alguém que haja Jesus Cristo na face da terra, para nós.